fazer comigo uma refeição super fácil e completa usando cuscuz. A gente começa hidratando o cuscuz e colocando um pouquinho de sal. E depois a gente coloca ele na tampa de uma panela, cobre com um pano úmido e leva para cozinhar no vapor por 10, 15 minutinhos. E para essa refeição ficar bem equilibrada com carboidrato, proteínas e também bastante fibras, a gente vai usar muitos vegetais e também o grão de bico para ter a proteína vegetal que combinada com o milho do cuscuz é uma proteína completa. Começa ficando os temperinhos, a cebola, o alho, caule da couve, grão de bico, cenoura, coloca o cuscuz, a couve, o tomate, mexe bem, coloca a azeitona e finaliza com a salsinha. Acerta o sal e pimenta do reino e tá pronto. Meninas, essa escova alisadora é muito boa. Alisa, modela e seca. E o mais incrível é que eu só paguei essa escova quando ela chegou aqui em casa e recebi ela no dia seguinte. Olha esse resultado. Se quiser a escova, o link vai estar na bio.